Aqui é Juliane Almeida e bem-vindos ao Vida de Mulher. Hoje temos um treino de pernas e glúteos. E é pesado, hein? É pesado, você quer deixar o seu bumbum durinho? Então venha comigo. Você vai precisar de uma toalha, um lençol. Eu tô aqui com um elástico, gente, mas é só para apoio. Você pode usar, eu tô usando aqui corrimão da minha escada, mas você pode usar corrimão de uma pracinha. Você pode apoio de uma grade da janela, aquelas grades de ferro, pode ser várias coisas, tá? Eu tô apoiando em algum lugar, você pode apoiar em qualquer outro lugar que você quiser, na sua casa ou na praça, enfim. E pode ser lençol, pode ser toalha, tá? Não precisa ser o elástico não, se você não tiver, tá bom? Vamos começar? Vou colocar meu tempo, mas você não precisa, porque você vai fazer comigo. Vamos lá? Ó, a gente vai agachar com uma perna só, unilateral. Atrás. É só isso. Ó, você pode perceber que o movimento é como se estivesse fazendo com as duas pernas. Só tô fazendo um apoio aqui. Quanto mais você descer, melhor. Trocou. Vamos lá. Seu joelho não pode passar do dedão do seu pé. E empina o bumbumzinho como se estivesse fazendo um agachamento, tá? Ó. Sua coluna tem que estar, ó. Não pode estar reta, assim. Tem que estar diagonal e o bumbum empinado. Esse movimento é difícil, é o pisto. Você vai agachar com a perna esticada na frente, ó. Por isso que precisa do apoio, tem gente que não consegue. Só uma perna. Mais uma vez, o joelho não pode ultrapassar o pé, o dedão do pé. Cuidado, tá? Faz no seu ritmo. O joelho tá aqui estalando. Trocou. Perna direita agora. Esse movimento é difícil, gente. Então, faça devagar. Aprenda o movimento. Antes de querer fazer acelerado, tá? Aprenda o movimento. É como se você estivesse agachando, mas numa perna só. E a perna esticada, então faz muito mais peso. Já tô suando, hein? E você? Agora a gente vai deitar. E a gente vai subir, descer. Subir. Descer. Só isso. Tá fácil. Vou dar uma dificultada daqui a pouco. Subiu e desceu. Sobe e desce. Sobe e desce. Agora eu vou dificultar, hein? Dificultar. Unilateral. Subiu. Desceu. Subiu. Desceu. Vamos lá. Sobe e desce. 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 Lembra que seus ossinhos, ó, tem que subir o ossinho. Tenta fechar a portinha aqui, trocou. O períneo, tenta fechar. Contrair o abdômen. Sobe e desce. Não deixa seu quadril solto, ele alinhado, tá bom? Sobe e desce. Sobe e desce. Contrai bem esse bumbum. Sobe e desce. Sobe e desce. E descansa 30 segundos. Bebe uma água. O treino é pesado. Vamos repetir. Mas não se preocupe em fazer na sua excelência, você vai aprendendo aos poucos. Guarda esse treino aí, salva, compartilha com seus amigos, salva, manda para alguém que vai ficar salvo lá com seus amigos para depois você repetir e fazer cada vez melhor. Vamos lá se preparar? Primeiro unilateral, atrás. Sobe e desce, vai.
Sobe e desce. Respira. Tem gente que para de respirar quando tá fazendo agachamento. Não pode. Respira. Trocou? Mais se descer, melhor. Tenta lá, ó, encostar o joelho no chão. Trocamos agora, que é o brabo, né? Desce e estica a outra perna. Desce no agachamento e estica a outra perna. Pode segurar com as duas mãos. Ó. Tá fazendo melhor essa segunda vez? Escreve aí pra mim, já tá sentindo o bumbum? Queimar tudo? Trocou? Vamos lá. Eu, como tô 4 meses pós-parto, eu tô bem sem força. Então eu tô puxando bastante aqui o elástico. Conforme você vai pegando força, você vai tirando mais a força do elástico até você fazer sem o elástico. Eu lembro que eu fazia sem o elástico esse exercício. Vamos deitar e vamos subir. Sobe o quadril. Sobe o quadril. Quadril. Subiu. Fecha o músculo do períneo, do abdômen, contrai. O ossinho da pepeca, ó, lá em cima. Bota o ossinho da pepeca lá em cima. Aqui o ossinho, lá em cima. Contrai tudo. Agora unilateral. E sobe. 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 Subiu. Tô suando, vocês estão? Adoro como vocês falam, como que tá o treino, a intensidade. Estão sentindo, estão gostando. Já tô suando aqui, hein? Trocou? Sobe. Vamos lá, você consegue, gente. É o último. Tô com vocês. Bora. Sobe. Sobe. Levanta. Sobe. Deixa cair, não. Vamos subir. Sobe, bumbum. No lateral é difícil, né? Mas vambora. Vambora. Vamos lá. E acabou. Espero que vocês tenham gostado, gente. Aqui, ó, tem vários treinos, vários vídeos aqui no canal que eu tenho certeza que você vai gostar. E a gente se encontra no próximo vídeo com mais um Vida de Mulher. Até lá. Ó, curte o vídeo, hein? Compartilha com seus amigos. Acione o sininho para receber todas as novidades diretamente no seu e-mail. Beijo. Tchau, tchau.